sacerdote trouxe a lei perante a congregação, tanto de homens como de mulheres, e de todos os que podiam ouvir com entendimento, no primeiro dia do sétimo mês. E leu ela diante da praça, que está fronteira à porta das águas, desde a alva até o meio-dia, na presença dos homens e das mulheres, e dos que podiam entender. E os ouvidos de todo o povo estavam atentos ao livro da lei. Esdras, o escriba, ficava em pé sobre um estrado de madeira que fizeram para esse fim, e estavam em pé junto a ele, à sua direita, Matias, Semá, Ananias, outros mais. E Esdras abriu o livro à vista de todo o povo, pois estava acima de todo o povo. E abriu ele, todo o povo se pôs em pé. E toda a comunidade dos que tinham voltado do cativeiro fez cabanas e habitaram nelas, pois não tinham feito assim os filhos de Israel desde os dias de Josué, filho de Nun, até aquele dia. E houve um grande regozijo. E Esdras leu no livro da lei de Deus todos os dias, desde o primeiro dia até o último. E celebraram a festa dos sete dias, e no oitavo dia houve uma assembleia solene, segundo a ordenança. Neemias 8, versículo 2 em diante. Quando nós olhamos estas histórias e outras mais, nós vamos perceber que o reavivamento do povo de Deus é o resultado certo do esquadrinhar das Escrituras. Quando nós olhamos a história de Josias, registrada em 2 Crônicas, capítulo 34, ele operou uma grande reforma num período em que Israel encontrava-se em apostasia, preparando assim o caminho para o nascimento de Daniel e seus amigos. O meio utilizado por Josias foi a exaltação das Escrituras. Ele achou o livro da lei e, com base nas advertências contidas no livro da lei, ele operou grande reforma em Israel. Podemos dizer que, em certo sentido, a maneira de Esdras trazer o reavivamento ao povo e também de Josias teve o mesmo fundamento, as Escrituras. A irmã White diz no Profetas e Reis que onde quer que Esdras trabalhasse, a primeira coisa que ele fazia era reavivar o estudo das Escrituras. Então, queridos irmãos, não existe outra maneira de trabalharmos pelo reavivamento da nossa igreja, das nossas famílias, se não for com base na palavra. A palavra precisa ser balbuciada quando nos assentamos, nos levantamos, quando caminhamos. A Bíblia nos diz que devemos introduzir a palavra entre frontais, nos nossos filhos, não nos filhos dos nossos vizinhos e nem os vizinhos dos nossos filhos, mostrando que mesmo os pais têm a responsabilidade de reavivar os seus filhos com base na palavra. Por isso que o nosso objetivo é trabalhar arduamente para mandar literaturas que contenham a verdade presente para todo mundo, como folhas de outono. O nosso plano seguinte agora é traduzir a coleção Manuscript Releases. Temos a trilogia do pastor Haskell, que já está quase toda traduzida, e aí vai para os devidos canais para a preparação dos arquivos. Mas o nosso objetivo é traduzir a coleção Manuscript Releases. Então contamos com seu apoio, com suas orações. Ajude-nos, se empenhe conosco nesta obra, porque já é momento de nós estarmos unidos em prol de uma causa em comum, que é preparar um povo para estar de pé naquele grande dia em que Jesus falar: Pai, está consumado.